Estamos aqui, pessoal, de volta na Brasil News, acompanhando agora aí, ó, em tempo real, uma briga entre dois rapazes aqui, violento, altamente descontrolado, né, na rua central da praça. Então, né, o outro acaba de desacordar aqui, né, rapaz Opa! de roupa preta, mochila vermelho, branco e Que vermelho, né, acabou deixando o outro ali, provavelmente um ciclista você viu? desacordado. Ô, Você senhor, o senhor que viu? acompanhou aí de perto. Só sabe o acontecimento ali no início, como é Mano, que eu foi? só sei que foi uma briga muito intensa, tá ligado? Muito boxe, entendeu? Envolvido muitas artes marciais, tá ligado? O melhor ganhou ali, tá ligado?